Agora vem cá, você gosta de videogame? Tem muito marmanjo que gosta de videogame e até participa de campeonato, não é verdade? Pois é, não é só a criançada não. Se você respondeu sim, quais os preferidos? Os mais clássicos, como o Atari, Super Nintendo, o Master System, ou os mais modernos, como de realidade virtual? É uma diversão que agrada muita gente. E se você é um curioso ou apaixonado por games, olha, eu tenho uma coisinha para te contar, viu? No shopping da Zona Norte de Joinville tem uma exposição com cerca de 40 games, novos e antigos. Tem para todo gosto, viu? A repórter Letícia Ferrari e o cinegrafista Marcelo Tomazelli foram lá para conferir e, pelo visto, se divertiram bastante. Veja só. Apesar de parecer, não, eu não estava louca. É só um jogo de realidade virtual, simulando o ataque de tubarão. Aterrorizante. E bom, este é apenas um entre os tantos consoles originais da exposição Super Games que percorre todo o Brasil e agora está em Joinville. Ideia de uma empresa mineira. Para resgatar aquela sensação nostálgica dos anos 70, 80, 90 na área dos videogames, a gente resolveu montar esse evento que viaja o Brasil inteiro, atendendo público de todas as idades, com videogames de várias épocas diferentes, dos primeiros lançamentos até hoje, os últimos. O Amélio aproveitou o horário de almoço e deu uma escapadinha até a exposição. Nostalgia total ao jogar Super Nintendo. Quando você era pequeno, jogava videogame com os primos e tal, no final de ano, principalmente quando reunia toda a turma, né? E aqui você encontra diversos tipos de videogame, né? Desde o Super Nintendo, o Mega Drive, né? E até os modernos igual o Xbox, então é bom para se divertir um pouco, lembrar da época de quando era criança, né? O Fernando é de São Paulo, está na cidade a passeio e quando viu a exposição, correu para mostrar os videogames da época dele para os filhos. Estou mostrando para as crianças, meu filho 5 anos, né? E ele está apaixonado, muito legal. Será que ele vai gostar mais dos teus ou dos novos? Provavelmente dos novos. Ele já gostou, aliás, né? Já viu ali. Cada um com a sua. Papai, é muito lento isso aqui, muito, muito feio o gráfico, né? Eles querem a da nova geração. Sim, o negócio é celular, YouTube, mudou muito a realidade, né? Mas esta, com certeza, é a cena mais fofa que você vai ver hoje. O avô Belonir, de 71 anos, jogando com o neto Adrian, de apenas 10. Troca de experiências e carinho. Eu trouxe o meu neto, o Caetano, aquele que está jogando o carrinho ali, e ele gostou muito de vir aqui, e aí eu voltei novamente, convidei ele e falou, não, vô, vamos lá, lá naquele show de novo lá. Mas foi só ele que gostou ou o senhor também? Não, eu também gostei muito. Passou umas horas muito bem. Eu estou gostando muito aqui, nos jogos daqui. Eu já vim ontem, daqui. E tu gosta mais dos jogos mais antigos ou dos mais novos? Os mais novos. Por quê? Porque é muito legal esses jogos aí. Mais tecnologia, né? É. Do Master System, a realidade virtual. Antigos ou recentes? No fim das contas, a verdade é essa. O mundo dos games é apaixonante. E se você curtiu, a exposição ficará no Garten Shopping até o dia 1º de novembro. E nada mais justo do que encerrar essa matéria me divertindo. Partiu Just Dance!